Ik ben Zelino. Welkom bij Klein Vertel Kwartier. Tijdens het voorlezen hoor het woord Makaku is ap. Kakadu is schildpad. Dat is de titel. Veel plezier. Eu sou Zelino. Bem-vindos ao quarto das pequenas histórias. Quarto como 15 minutos, um quarto de hora. Hoje vamos ouvir as palavras Cágado e Macaco. E é esse o título da história. E o Fré sempre escuta. Tendo Cágado feito amizade com o Macaco, disse este em certo dia: Amigo, quero que venhas almoçar à minha casa. O Cágado, todo contente, respondeu: Agradeço-te muito o convite. Amanhã lá estarei. No dia seguinte, o Caga dirigiu-se à casa do amigo. Quando lá chegou, viu que o macaco e a macaca tinham matado um galo e cozinhado chima. O macaco pousou a comida na mesa e disse: Ora, vamos lá comer a chima e este belo galo. Ao ver isto, o Cágado pensou para consigo: Então, o meu amigo põe a comida na mesa, sabendo que eu não arranjo maneira de lá chegar. Ainda tentou subir, mas nada conseguiu. As pernas pequenas, a pesada carapaça, não lhe permitiram. E sem se importarem com o amigo, o macaco e a companheira banquetearam-se com o galo e a chima. Ofendido e com fome, o Caga decidiu regressar a casa. Mas não sem antes convidar o macaco. Agora, aonde ir vocês à minha casa? Lá estaremos na próxima semana, disse o macaco em tom jovial. E combinaram o dia. Na semana seguinte, o macaco e a macaca atravessaram um campo salteando de árvore em árvore, chegando à casa do amigo. Aí deram conta que também o Cágado, que tinha preparado galo e feito chima, e lamberam os beiços. O Cágado deitou fora a água das panelas e disse para o amigo: Não há água, mas podem lavar as mãos no poço. Tenham cuidado para não porem as mãos no chão quando voltarem. Ao macaco e à macaca, o conselho pareceu lógico. Foram ao poço, lavaram as mãos e começaram a caminhar só com as patas de trás. Ora, acontece que o Cágado tinha queimado todo o capim em volta da casa e o chão estava coberto de cinza. Como o macaco e a macaca não aguentavam andar só nas patas de trás, pousaram as mãos no chão, ficando com elas todas sujas. Tiveram de voltar ao poço para de novo as lavar. E fizeram isto tantas vezes que acabaram por desistir. Despediram-se então e foram para casa, amuados e com fome. Quanto ao Cágado, deliciou-se com o galo. E desde essa altura, não voltaram a ser amigos. Thank you, Alan Telesteren. Um belangrijk ding in het verhaal is een zeer Chima, een maaltijd gemaakt van koerenbloem en dat is dagelijkse kost in Mozambique. Venha conhecer Klein Festin. Eles têm performances, workshops com língua e com corpo e podem encontrá-los no site www.kleinfestin.be.
Dar, tchau.